Deus está aqui, Deus está aí. Olha, que alegria poder estar começando o H11 de hoje. Como nosso Deus é perfeito, maravilhoso, a bondade do Senhor nos alcança. Que especial, todos os dias estarmos aqui com o H11, todos os dias esta meditação. Todos os dias podermos estar celebrando o amor, a glória, a graça do Senhor. Como o meu coração se alegra em poder falar com você, onde você estiver, nesse grande Brasil, fora do Brasil, você que está no interior, na roça, na fazenda, você que está na grande cidade, obrigado por deixar-me estar por um momento aí onde você está. Que coisa mais boa! E vamos aproveitar esse momento aqui para a gente orar. Vamos orar um pouco, vamos, é isso mesmo. Dê-me sua mão aqui de forma simbólica. Vamos estar unidos, isso mesmo, uma grande corrente. Senhor, obrigado por aqueles que estão junto comigo, estudando a Tua Palavra. Obrigado, Senhor, porque és a nossa força, nós dependemos de Ti, nós precisamos de Ti. A Tua mão, Senhor, que salva, através de Jesus, Teu Filho amado, que foi à cruz. Obrigado pela salvação, obrigado por Tua mão que toca e cura, porque és Jeová Rafá, és o Deus que cura. E eu repreendo, Senhor, toda a enfermidade nesta hora, toda a dor. Eu repreendo, Senhor, Pai, em nome de Jesus, ministro saúde para aqueles que estão precisando. A bênção da cura, Senhor, nesse dia. Oh, Senhor, dá também paz para o coração, tranquilidade para a mente, saúde espiritual, física e mental. Senhor, traga isto também, a saúde da mente. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém. Graças a Deus. Estamos prontos para continuarmos estudando sobre Davi. Esse personagem tremendo está na Galeria de Heróis da Fé. Nós estamos estudando Hebreus 11. Cada um dos personagens, pense só. Quantos personagens, quantas histórias, quantas frases tremendas já tivemos até aqui. Obrigado você que está todo esse tempo e você que chegou agora. Tem muita coisa para você, hein? Então, vá assistindo a série Hebreus 11 desde o início. Você vai ver quantos ensinamentos. Assista as outras séries também na playlist do canal. E gratidão por estar aqui. O rei Davi saiu de um momento, vamos dizer assim, de reflexão muito profunda. A gente viu isso no capítulo 7 de 2 Samuel. O desejo dele de construir o templo, lembram? E depois veio aquela reflexão muito profunda, porque Davi sabia agora que ele não deveria construir o templo, um lugar para guardar a arca, um lugar de adoração, mas seu filho faria, mesmo assim ele ajuda, ele faz o que pode, lembram? E agora, no capítulo seguinte, tem um verso aqui que eu gostaria de destacar para a gente entrar para uma reflexão muito especial sobre a graça, a beleza da graça, a graça de Deus que se reflete em tantos lugares na Bíblia, e aqui ela vai nos trazer uma história impressionante. Mas antes, o verso 15 do capítulo 8 de 2 Samuel. Este verso diz assim: reinou, pois, Davi sobre todo Israel, e Davi julgava e fazia justiça a todo o seu povo. Observe como Davi tinha o Espírito de Deus e fazia com que o Espírito de Deus agisse através do seu reinado, agisse através da política que ele estava envolvido como rei de Israel. E ele permitia que o Senhor Deus estivesse marcando presença
em todos os detalhes do reino. Isso é maravilhoso. E chega como um alerta, como um exemplo para todos, todos nós. E também sublinha algo muito importante com relação àqueles que exercem um cargo de liderança, seja eclesiástica ou política. E claro, empresarial também, enfim. Mas aqueles que administram uma cidade, aqueles que administram um estado, aqueles que administram um país, aqueles que legislam, aqueles que fazem as leis, como o mundo seria melhor se mais pessoas, se mais líderes aqui na Terra buscassem se espelhar na vida extraordinária de Davi. Teríamos reinos mais justos, países não sofrendo da forma como sofrem. Não é verdade? Países por aí que a gente toma conhecimento de coisas tão terríveis, porque líderes são corrompidos, porque líderes não pensam jamais no próximo, mas em si mesmos. Davi reinou sobre todo Israel e julgava e fazia justiça a todo o seu povo. Tinha um olhar e um coração muito especial. Um coração repleto de amor e graça, como vamos ver no próximo episódio. Mas como preparação para esse próximo episódio, que é um brilho da graça maravilhosa de Deus, um reflexo da graça do Senhor que nos alcança, que nos abraça de uma forma tão carinhosa. Nesse momento faço essa reflexão, baseado nesta palavra que está em 2 Samuel, capítulo 8, verso 15. O reinado de Davi, a forma como ele conversava com Deus, isso mesmo, tinha um diálogo com Deus, como um amigo de Deus. Tanto que Deus o chamou de um homem segundo meu coração, segundo o coração do Pai. E ele trazia isso para todas as suas atividades, para todas as suas resoluções como rei de Israel. Eu falo essas palavras aqui com um desejo muito profundo, que líderes e mais líderes por esse Brasil afora e pelo mundo afora possam assumir essa responsabilidade, permeados pelo amor e a graça maravilhosa do Senhor. Quantos países sofreram terrivelmente já e pagam um preço até hoje por líderes maus? Alguns que caíram, foram depostos e tal, mas quantos que fizeram tantas coisas ruins que o país fica pagando durante anos, anos e anos? É o que a gente vê no Zimbábue, onde estamos sendo relevantes com o H11, com o nosso canal. Porque o nosso canal é o H11 que faz a diferença lá em Mutare, Zimbábue. Mas o Zimbábue, olhando para lá hoje, depois de mais de 40 anos de um homem que dominou aquele país, o que a gente encontra lá em termos empresariais? Nada. Nada. Eu estive lá. Se você acompanhar no canal aí, na playlist do canal tem a primeira jornada ao Zimbábue, onde eu mostro vídeos, falo sobre as indústrias todas fechadas. Não existe nada, nada, nada. Absolutamente nada. Não existe uma fábrica no Zimbábue. Que coisa terrível. É uma pobreza além dos limites e imagináveis por nós. O dinheiro que não vale absolutamente nada, uma nota de dólar, de trilhões, que pode ser enterrada porque não vale nada. Um homem acabou com o país. E não só o Zimbábue. Mas se olharmos para a Romênia,
quanto sofreu a Romênia nas mãos de um ditador e a esposa do ditador, que acabaram de, enfim, fora de seus cargos e fuzilados. E tudo começou com um homem que teve coragem, falou e ajudou a mudar o país. Mas que pena que esses homens, que estão envolvidos com a política, estão sendo reis em nações, não agem com responsabilidade. Não agem com a responsabilidade de Deus para comandarem uma nação, para abençoarem uma nação. Esse precisa ser o sentimento de um líder. Eu quero abençoar a minha nação. Eu quero ser uma bênção para o povo desta minha nação. Eu preciso a ajuda de Deus para comandar esta nação e fazer as coisas certas. Eu preciso. Isso não vale somente para o supremo mandatário de uma nação, seja ele homem ou mulher, mas isso vale para os legisladores, para aqueles que fazem as leis, para governadores, para prefeitos, enfim, qualquer cargo. Isso vale para líderes religiosos, falei eclesiásticos, isso vale para empresários, isso vale para todos, todos nós, agirmos com responsabilidade. Reinou, pois, Davi sobre todo Israel, e Davi julgava e fazia justiça a todo seu povo. Vamos fazer o seguinte, encerrando o episódio de hoje, mas não perca o próximo, hein? Nós vamos falar sobre a graça maravilhosa de Deus revelada a nós através da história registrada em 2 Samuel, capítulo 9. Obrigado, Senhor, por este momento de estudo da Tua Palavra. Traga responsabilidade, Senhor, para os líderes das nações, para aqueles que fazem as leis nas nações. Traga responsabilidade, Senhor. Abençoa os líderes religiosos das nações. Senhor, que o Teu Espírito esteja agindo na vida de cada um, que haja lugar para a Tua ação na vida de cada um. Obrigado pelo chamado, Senhor. Obrigado pelos empresários, por aqueles que movem as nações com suas empresas. Dá graça, Senhor. Abençoa-os. Eu Te agradeço por esta oportunidade, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Encerrando hoje, eu falei sobre o Zimbábue, a tristeza, a pobreza, como alguém destruiu aquele país. E é nossa responsabilidade atuarmos para mudar. E estamos fazendo algo. Obrigado você que disse sim para a gente cumprir a missão. Esse aqui é o número de WhatsApp que serve também como chave Pix para você mandar a sua oferta, seu presente para o canal. Assim como tem muitos canais aí seculares que pedem para que possam viver bem, muito bem. Aqui eu abro esta porta para você fazer parte de uma missão extraordinária. Ajudar a sustentar professores em uma escola lá no Zimbábue. Ajudar a levar o trigo, os pães para as crianças naquele lugar. Então estamos fazendo juntos. Deus lhe abençoe grandemente, você que tem dito sim. E você que vai dizer muito obrigado. Que o Senhor lhe abençoe e até amanhã.